Bésame, bésame mucho. And I, senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Águia Automecânica 4x4. Eu me esqueço de falar o nome completo da empresa. Se não, o nome do canal vai ficar inapropriado. Vocês não vão entender. O que é BDA 4x4? É o bastidores da Águia 4x4. Que nós estamos falando do canal Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. É isso aí, moçada. E hoje vamos gravar o vídeo de sabadão. O vídeo mais esperado da semana. E como vocês estão vendo, uma Triton. Só que não. Moçada, essa Triton aqui, comecei com ela aqui. Vou dar uma geral na oficina como antigamente. Lembra de antigamente como eram os vídeos de antigamente? Pois é. Essa Triton acabou de fazer revisão light, moçada. Troca de óleo, filtros. Tá pronta a caminhonete ali. Daqui a gente vai passar para a caminhonete do inscrito que tá aqui. É isso aí. Por isso que eu vou passar, moçada. Aqui vamos, vai ser caminhonete de inscrito, moçada. Vamos lá ver? Vamos lá. Moçada, essa porção aqui da oficina, né? Ficou legal, não ficou? Vou até tirar uma foto. Olha que foto top. Uma Hilux, uma Triton e uma Nissan. Que beleza, hein? Que beleza, tira até umas fotos, moçada. Muito bem, moçada. Triton revisão light. Essa aqui é a famosa XB, moçada. XB é aquela carroceria comprida. Vocês sabiam disso? Não! Olha o tamanho dessa carroceria. Veio essa versão da Triton aí com a carroceria mais longa, que é essa famosa aqui, XB. E a cruzeta dessa caminhonete, moçada, por incrível que pareça, é só dela. Essa cruzeta, as cruzetas do cardan só tem da XB, só nela. Acabou de fazer a revisão light. Usamos o nosso valioso óleo Repsol. Deixa eu filmar lá em cima, né? Senão o Dimas fica bravo lá. Pronto. Beleza? Ô Dimas, entendeu agora por que, que o Toyota tá mais embaixo? O Dimas falou que o Toyota, a Mitsubishi fica em cima. Entendeu, Dimas? Por que, que o Toyota tá embaixo agora? Moçada, olha aí. A Triton, revisão light. Caminhonete, câmbio manual. Certo? Câmbio manual. Passou aqui, ó. Graxa azul. Ó, moçada, a nossa graxa azul aqui entrou. Isso é uma graxa verde, esverdeada. Tá vendo? Isso é uma graxa esverdeada. Graxa de chassis, né? Que as pessoas colocam. Aqui também, graxado. Ah não, moçada, essa cruzeta aqui é blindada. Essa aqui é original dela ainda. Essa é original, fui olhar ali. Tá vendo? Essa cruzeta é original. Essa aqui sim, engraxou também, hein? Engraxou. Vamos ver aqui, engraxou. Engraxou, moçada, olha só. Protocolo Águia, moçada. Protocolo Águia. Então, Nissan Triton, Nissan Triton. Puxa, e daí aí, Dimas? Doeu o coração agora. Esse rolamento, esse retentor, o cliente vai trocar na próxima, moçada. Beleza? Mitsubishi Triton XB câmbio manual. Ela é mais longa, o chassi. Olha o comprimento aqui da. Olha o suporte do carro do para-choque traseiro. Como é que é diferente? Olha o tamanho desse para-choque, desse suporte. Olha o reforço aqui, tá vendo? Esse barrote aqui, ó. Esse quadrado aqui, moçada. Esse barrote, coloca aqui. Se bem que ele é o, também, ele é o engate. É, ele é engate, moçada.
O barrotinho, na verdade, é um engate. Mas, ó, vocês conseguem perceber como que é mais comprido, né? Se eu não me engano, é esse tanto aqui que aumenta, ó. Daqui, aqui, ó. Tendo esse tanto aqui, é o que aumenta. Se eu não me engano. Beleza? Então, Triton. Essa é de carga. Trabalho mesmo. De carga. Aqui, moçada, uma Hilux. Instalando kit altura. Tá fazendo aquele serviço de kit altura, moçada. Dá uma levantada nela. Já tá. E desse lado trocou o espelho, moçada. A famosa troca de espelho. O canal vocês já conhecem. Como que esse espelho quebra. Então tá aqui, ó. Pronta essa troca de espelho. Essa aqui eu não vou falar quem é, não. Só vou dar um melzinho na chupeta pra vocês aí. Olha a qualidade do serviço. Está bom esse serviço aí. O que vocês acharam desse serviço aí? Tá legal? Que beleza, hein? Olha quem é. A Garbosa. Então, Garbosa. E aqui o... A Hilux, moçada. A Toyota Hilux do escrito, moçada do BDA. Dá uma olhada aí. Fazendo serviço de bomba, bico de descarbonização, moçada do BDA. Vamos baixar ela pra gente ver aqui. O bico já foi pro teste. O bico já foi pro teste, moçada. Caminhonete com 256.754 mil quilômetros. Vamos ver aqui em cima, moçada, o serviço dela. Já foi removido a tampa de válvulas, os bicos foram pro teste. Agora a gente vai fazer o que? Vai descarbonizar, trocar óleo e filtro, trocar a correia dentada. Dá uma geral aqui no motor pro escrito, moçada. Fazer aquele protocolo lá que vocês já conhecem, certo? Vamos dar uma geral, certo? Vamos aproveitar e já fazer a vedação aqui dessa junta. Deixar o carro do nosso inscrito no talento. E vocês já sabem, né? Vocês se lembram do nosso combinado. Toda vez que tiver carro de inscrito, será o vídeo Serviço Estrela de Sabadão. É por isso que eu comecei com aquela Triton. Que aí o Dimas começou o vídeo e viu a Triton. Falou, opa, hoje é vídeo de Triton. Só que não. O vídeo de Hilux, beleza? Beleza, moçada do BDA? Então daqui a pouco mais novidade aqui no seu canal de caminhonetes Classe A. E vocês vão acompanhar aqui no nosso inscrito mais um serviço Top Gun. Há alguns dias ele já me ligou falando da luz de gestão que acendia. E hoje ele mora em uma cidade a uns 150 quilômetros daqui de Sinop. E vindo, moçada, hoje ele decidiu trazer o carro para arrumar. O carro estragou aqui em Sinop, graças a Deus. Acabou de, digamos, de estragar o restante aqui em Sinop. Mandei ele de guincho, buscou, trouxe, tá aí agora fazendo o serviço, beleza? Então bora lá. Só depois que você se inscrever no canal. Isso, se inscreve no canal aí, dá essa moral pra gente. Precisamos desse apoio de vocês aí. Não custa nada. Não custa nada, e é só dar uma clicada, tique, no inscrever-se. Depois do tique, no sininho. Se você não ativar o sininho, você não recebe os nossos vídeos, ok? Então vamos lá. Vídeo de segunda, quarta, quinta e sexta às 19 horas, terça-feira às 20 horas live, sábado pela manhã este vídeo que eu estou gravando, perguntas e respostas, no domingo pela manhã vídeos especiais, beleza? Esporadicamente. Bora lá então. Toyota Hilux descarbonização. Ó, moçada, serviço feito aqui, certo? Aqui a parte a primeira parte, a desmontagem feita, certo? Muito bem, tá aqui. Está aqui a tubagem, moçada. Dá uma olhada no colesterol que tá essa tubagem aí. Olha aí, olha isso aqui, olha a grossura da sujeira, moçada. Olha lá, aqui, ó. Então agora vocês estão vendo. Eu quero que vocês prestem atenção nesse coletor.
é você pressionando esse coletor, certo? A forma que ele tá, tanto interna como externamente. E daqui a pouco, após o serviço de descarbonização, vocês vão ver como é que fica essa peça. Beleza? Então, moçada, a Hilux aqui do nosso inscrito está fazendo descarbonização. Bico, vai revisar os quatro bicos. Vai fazer... Vai mexer até no intercooler agora, para tirar um vazamento do intercooler aqui, ó. Nosso amigo aqui, parceiro. Fala aí, minha filha. Vai pro YouTube. Fala, irmãozinho. Vamos lá agora. Vamos ó, Radiadores Capital lá. Aí, nosso parceiro. Mostra o vazamento pra galera. Dá conta aí? Claro que dá. É nós que dá lá, ó. Aqui, ó. Só fazer um procedimento de solda ali, uma brasagem. Vai ficar 100% aí. Vai pra internet, então você faz bem feito, que eu vou mostrar o resultado depois, hein? Valeu. Então, moçada, trocar óleo, filtros, protocolo Águia, beleza? Já estamos conversando com ele, moçada, que vai ser necessário trocar o radiador, moçada. Olha o que tinha aqui. Ele não sabia disso aqui, ó. Aqui, aqui. Netão, e esses buracos, Netão? Moçada, o que aconteceu aqui? Isolaram aqui, ó. Foi isolado. Tampa aqui, tampa ali. A água não circula aqui, entendeu? Ela não chega até aqui. Ela para aqui assim, ó. Tá tudo isolado isso aqui. Ó. Tá amassado aí. Isola tudo. Aí a água não circula. Só que com um radiador desse jeito aqui, compromete muito o arrefecimento. Então, moçada, prestemos atenção no coletor de admissão aqui. Daqui a pouco a gente vai ver como é que fica depois da descarbonização. Rufem os tambores! Olha aí, moçada, a mágica do Freshneg. Ele levou essa peça lá pra dentro e voltou com uma nova. Você lavou ou você trocou, Freshneg? Eu achei que você tá trocado, Freshneg. Você não trocou, não? Moçada, eu mostrei pro Reinaldo ali, nosso inscrito que é o dono da caminhonete. Falei pra ele, ó, teve que trocar a peça. Ele falou, vixe, teve que trocar. Aí ele falou, é novinha? Eu falei, novinha. Olha aí, moçada, como é que ficou. Essa aqui é a peça, a dele mesmo. O Freshneg passou pela mão milagrosa do Freshneg. Olha aí, moçada, que beleza, moçada. Olha só. Olha aí, moçada, ó. Tudo limpinho, moçada. Olha. Então, moçada, tá aqui feito o nosso protocolo de descarbonização. Tá aqui o coletor de admissão. Você falei, ó, presta atenção quando ele vai, quando ele volta. Tá aqui as peças do conjunto de cima aqui, né? Olha isso aqui, como ficou limpinho. Olha aí, moçada, que beleza, hein? Ó a TBI. Tudo limpinho, moçada. Este aqui, moçada, é o verdadeiro serviço Top Gun. Aí, moçada, o Reinaldo já viu aqui o radiador, já pediu pra trocar. Vamos trocar o radiador, correia dentada nova, certo? Olha a roelinha aqui, moçada. Adivinha quem tá vendo barulho? É o menino chinês, vocês querem ver? Vamos lá ver se é ele. O Muso tá vindo ali, ó. Muso. Olha o Muso, moçada. Olha que barulho lá, menino chinês. E foi, menino chinês? Aí, moçada, vamos voltar aqui. Aí, moçada, voltando a falar da roela do Zeba. Olha aqui a roela do Zeba, moçada. Essa roelinha aqui, ó. Ele monta dessa maneira, trava o tensionador, beleza, moçada? Então tá aqui, ó. Não se esqueça desse detalhe. Esse pequeno detalhe que faz uma grande diferença. Combinado? Aí o Freshneg, moçada, o mago. O menino de ouro, menino de diamante, moçada. Não vou nem contar o time dele, que ele tá feliz com o time dele, não tá, Freshneg? Não tá? Então vou ficar quieto, então. Ó o Muso. Aqui, moçada, o Muso. Ô, Muso. Pessoal, Muso, fala pra você. Você tem que estar em todos os vídeos, Muso. Ô Muso, essa história aí, conta pro pessoal, Muso, como é que é? Veio de uma concessionária, tem que fazer um laudo, Muso, o que você vai fazer aí? Veio da concessionária, vai fazer um laudo do que tá bom e o que não tá pra passar pro pessoal lá. Ah, entendi. Beleza então, Muso? Valeu. Você o que é esse carro aí, Muso? Que é da Fiat, esse carro. Você tá citando o Chida cantando aí?
Olha o China lá. Como é que é a música aí, menino chinês? Melodia Toyota Hilux de inscrito do canal, moçada. Fez serviço aí de bico, descarbonização, troca de correia dentada, troca do radiador e ainda assim o flash neg, que esse menino de ouro, o aferidor de medida de qualidade da Águia, moçada. O Alex é assim, ó. Se o Alex faz, nós faz também, né, flash neg? Olha aí, moçada, tá engraxando a caminhonete, tá vendo aí? Olha aí, mesmo se foi servir de bico. Interrompemos nossa programação normal para informar que amanhã, domingo, 9 horas da manhã, 29, domingo, dia 29 do 11, teremos um vídeo sensacional. O último vídeo da revitalização da Hilux modelo Garboso. Não perca! Hilux modelo Garboso 2001. Revitalização, veja como ficou o serviço e procure os vídeos dessa caminhonete pela lupa dentro do canal. Escreva Hilux revitalização e você vai ver mais vídeos dela, combinado? Sensacional, amanhã 9 da manhã, mais um modelo Garboso, vídeo de final da revitalização. Tá dando aquele talento, um engraxado, o menino chinês está lubrificando aquele engraxa demais. O menino chinês tá calibrando os pneus, engraxou as cruzetas. Já combinamos com o Reinaldo aqui, moçada, da próxima. Aí, ó, moçada, graxa azul, coisa linda. E aí, moçada, a gente já tá aqui planejando para mexer na embreagem dela na próxima. Ó, moçada, radiador novo. Vocês viram como é que ele tava aí? Radiador novo. Tchan! Foi trocada agora. A caminhonetinha ficou show, moçada. O flash neg já foi testar ela. Já voltou. Olha lá, moçada. Pra colocar o pedaço, tem que lavar o pedaço pra colocar no lugar, tá vendo? Falei pra você que aqui é diferente a mão de obra, moçada. Então daqui a pouco a gente abaixa ela e vamos ver, escutar a melodia, né? Vocês querem escutar a melodia? Daqui a pouco a melodia dessa Hilux aí, com os quatro bicos, tá? Ah, outra coisa. Os quatro bicos foram feitos reparo. Essa caminhonete é 2008, 78, e aí troca o reparo do bico, tá? Esse bico troca o reparo, fica sensacional, 100%. Vocês viram, vocês viram o vídeo aí. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Ó, a caminhonete tá com 256 mil, certo? Vocês vão me perguntar. Modelo 2008, ano 2008, beleza? Então é isso aí, moçada. Então quatro bicos reparados, descarbonização, filtro da turbina, serviço Top Gun. Vídeo de sabadão, é legal ser surtidão, né não, moçada? Olha que interessante cena agora. Três tons de prata. Tem aí os 50 tons de cinza. Então nós temos aqui na Hilux três tons de prata. Temos essa aqui, 2007, olha esse tom de prata. Temos essa aqui 2015, olha esse tom. E temos aquela ali 2013, outro tom. Interessante, né? Aí você fala assim, tudo é prata, realmente, todas são prata. Mas cada uma tem um tom diferente. Olha só, vou ficar nessa posição aqui, ó. Olha lá. Dá pra ver certinho que são três tons de prata. Se eu não me engano, o nome dessa aqui é cinza pérola, né? Se eu não me engano. Na minha opinião, aquela é a mais bonita. É o tom mais bonito. Aquele lá. Mas, claro, todas são legais, né? Então, moçada, veja só que interessante. Três tons de prata aqui no vídeo de sabadão.
para ser surtidão, para ter essa diferença nos três tons de prata de Hilux, essa diferença. Esse aqui, vamos dizer assim, vamos olhando aqui, moçada, classificando. Esse o mais claro, prata mais claro, prata médio, prata escuro. É isso aí, moçada, vídeo de sabadão, surtidão aí. Com esse momento que eu olhei aqui, falei, olha que interessante, essas caminhonetes paradas aqui, três cores diferentes. Quando a gente fala Hilux prata, mas vejam que tem, os tons são diferentes. Moçada do BDA, olha o serviço pronto, moçada. E como não podia deixar de ser, aquele capricho, aquele capricho final, filtro da turbina novo, moçada. Essa peça aqui, ó, hoje eu falei para vocês, troque ela de 80 e 80 mil quilômetros, não se esqueçam. A descarbonização feita, as peças nova. Eu falei para o Reinaldo, Reinaldo, tu tem que colocar nova que tu bate. Ele olhou assim, falei, não, é a sua, Pedro. Aí, moçada, reservatório novo. Falei para ele, em breve vamos trocar essa água de novo. E aí, no próximo serviço que a gente for fazer nela, vamos trocar a água do radiador novamente. Beleza, moçada? Flagnec tá acabando de terminar aqui, vai botar a capa. Aí a gente escuta a melodia que vocês querem escutar, né? Moçada, vídeo de sabadão tem que ser surtidão. Dá uma olhada que nave, que astronave, moçada. Pajero Dakar, uma Triton de luxo, moçada, com a Paraty da Triton. É uma Triton modelo Paraty, vamos dizer assim. Perua, Station Ego. É uma Triton na frente, motor Triton, tudo, mas tem todo esse conforto, toda essa comodidade de ter essa extensão ali, ó. Ser uma Station Ego, ser um SUV verdadeiro na traseira. Para a família, então, é excelente. Cliente nosso, ele trocava o amortecedor dianteiro, ele perguntou de algumas marcas, e eu falei para ele, vamos colocar Caiaba. Ele falou, mas não é o mais caro. Eu falei, é o mais caro, mas é o melhor. Cliente consciente, entende que dinheiro é uma coisa de segundo lugar na nossa vida, colocou os dois Caiabas, moçada. E aqui, como vocês estão vendo, para fazer a troca do amortecedor, moçada, já, isso aqui já está o Caiaba no lugar, tá? Já está instalado, certo? Aí precisa desmontar a suspensão, ó, tirar a bandeja, tirar, soltar o pivô, obviamente, para colocar o amortecedor. E também colocar o macaco, ó. Aqui está o Flash Neg agarrado na orelha. Flash Neg, você vai ser o estrela do vídeo de sábado, Flash Neg. Só dá você no vídeo de sabadão, Flash Neg. Fala alguma coisa pra galera aí, quero ver a sua voz, Flash Neg. Moçada, ele tava cantando agora aqui. Tava cantando agora. Não tava, Nilton? Olha aí, moçada. Aí, pra encaixar o amortecedor embaixo aqui, ó, e subir a manga de eixo aqui pra cima do pivô, na bandeja, coloca o macaco embaixo aqui, levanta a bandeja e faz o reaper da suspensão na posição de trabalho, tá vendo, moçada? Amortecedor Caiaba e aquele protocolo que eu falei sábado, um sábado passado. Toda vez que você for fazer um movimento de gangorra na caminhonete, qualquer carro, no elevador, o eixo que não estiver sendo pressionado tem que ter apoio no chão. Ou seja, estamos pressionando o eixo dianteiro com o macaco aqui, o traseiro tem que estar apoiado no chão. Se você não fizer isso, você derruba o carro do elevador. Entendeu, moçada BDA? Já falei isso em outro vídeo, né? Recapitulando, para nunca acontecer, aconteceu num vídeo aí de uma HR aí que os caras botaram um macaco no meio e derrubaram o elevador. Beleza? Então, Pajero Dakar, caminhonete que eu já falei para vocês, motor 3.2 Mitsubishi, muito bom, já falei. E caminhonete show. Afinal de contas, vídeo sabadão tem que ser surtidão, beleza, moçada? Troca o amortecedor Caiaba. O cliente está muito satisfeito com o serviço aqui. E vou ver se ele fala alguma coisa. Não, não vai falar nada, não. Não vou colher o negócio. Ele já falou que não vai falar nada, não, moçada, beleza? É isso aí, moçada, o BDA. Troca de amortecedor da Pajero Dakar. E é isso aí, moçada do BDA, mais um sabadão chegou. Se chegou sabadão, todo mundo quer as perguntas, as respostas do Netão. Moçada, essa semana, vocês viram aí, tivemos uma live interessantíssima. Quem perdeu a live, eu digo pra você, assista essa live, acho que é uma das lives mais importantes do canal, que a gente denuncia o nosso inscrito, Marcelo Félix, ele falou que podia falar o nome dele, de São Paulo. Ele caiu no golpe da LX, depositou um dinheiro, uma boa quantia, e a caminhonete não existia. Nessa live, essa live aqui, ó, eu conto toda a história. Nessa live eu falo as dicas para que você possa ter uma compra segura de carros à distância. Beleza, moçada? Então,
segue essas dicas dessa live aí. E o pessoal tá me pedindo fazer um vídeo, fazer um vídeo só com dicas de compra à distância. Resumir ali a live num vídeo mais curto com dicas. O que vocês acham? Vocês querem um vídeo assim? Fala nos comentários aí, moçada do BDA. Beleza? Então, e ele já conseguiu, moçada, que a Record vai entrevistar ele, vai divulgar o caso dele. E vamos tentar ir atrás lá do pessoal que recebeu, da conta lá que recebeu o dinheiro, a conta que recebeu o dinheiro. Beleza, moçada? Então é isso aí, Marcelo, tamo junto aqui, cara. O que precisar, a gente ajuda. Combinado? Pessoal, aí tamo agarrado na orelha. E vamos, moçada, vamos se ajudando, vamos se ajudando. Já dizia Martin Luther King, né? Ele falava assim: o que me assusta não é a audácia dos maus, e sim a inoperância dos bons. Ou seja, não é a gritaria, não é o grito do mal que assustava ele, sim o silêncio dos bons. Que o homem bom, geralmente, ele, como ele é bom, ele releva. Mas a gente tem que se levantar contra o mal. Nós somos gigantes nessa terra para lutarmos contra o mal. Beleza, moçada? E vamos se unir, então. Combinado? Vamos lá, moçada, então. Começando com aquele gás. Oh, gás! O John McClay, cara. Olha só que legal, moçada. Netão, hoje é aniversário da minha filha, Valentina, dia 25. Manda um abraço pra ela. Valeu, um abraço. Pode ser no vídeo de sabadão. Beleza, John McClay? Valentina, princesa, vai aqui um abraço do Netão do BDA, viu, querida? Olha, Deus abençoe sua vida, muitos anos de vida, muita paz, sabedoria. Que você seja uma grande mulher de Deus trilhando os caminhos que Deus tem pra você. Beleza, Valentina? Aquele abraço pra você e pro seu paizão John McClay aí, ó. John McClay, o do filme Duro de Matar, moçada. Alberto Fernandes de Moraes. Parabéns, Netão. Você levou a régua do bom serviço de mecânica. Supera até os feitos em autorizadas. Poxa vida, hein? Alberto, cara, valeu, velho. Valeu, valeu. Realmente, como eu falei, moçada, eu queria que vocês, meus inscritos, morassem todos em Sinop, moçada. Que vocês sabem valorizar o nosso serviço. Como eu disse pra vocês, ainda hoje a gente escuta umas palhaçadas, moçada. Mas tá bom. Valeu, Alberto, cara. Obrigado. Gostei muito, moçada. Ó, a Águia, o protocolo Águia, elevou a qualidade, subiu o sarrafo da qualidade de serviço do motivo, hein? Nota 10. Ó. Antônio Ferreira. Netão, na sua região não seria recomendado andar com controle de ar-condicionado em recirculação? Acredito que pode diminuir a quantidade do pó na tubulação. Recebi essa orientação aqui no Rio durante a manutenção. Sim, Antônio, não só aqui na minha região, como em qualquer lugar, certo? Use o ar sempre na recirculação, sempre. Beleza, moçada? O ar-condicionado, você vai ver que tem lá dois ícones no painel do ar. Um ícone assim, um carrinho e uma seta dentro do para-brisa ali, e um outro carrinho com a seta saindo do para-brisa e entrando para dentro. Se você colocar o botão nessa seta, com a seta que circula dentro do para-brisa, o ar vai ficar circulando ali dentro. E o que vem de fora, capta o ar externo para gelar dentro. O que vem de fora, inclusive, ele não gela tanto, porque vai sempre estar ar quente. E o que está recirculando, ele é bem mais fácil para ser refrigerado, porque já está frio, entendeu? Então, não só aqui, como em qualquer lugar, eu aconselho usar sempre na posição recircular. E vez em quando, você liga no para vir de fora, quando você estiver na rodovia, um ambiente bem limpo, sem poeira, sem fumaça, sem poluição, para dar uma trocada no ar dentro do carro, beleza? E dar uma passada de ar nos dutos e tudo. Uma rodovia estiver viajando, dá uma ligada na captação do ar externo e deixa trocar o ar. Mas o uso cotidiano no recircular. Beleza, Antônio? Beleza, moçada? É isso aí. Benício, bom dia. Qual o melhor ano da Triton para você, Netão? Estou namorando em 2015. Benício, como eu sempre falo para vocês, eu gosto de comprar carro sempre no último ano da geração, que é um ano que está sempre atualizado. A Triton, se eu não me engano, o último ano do motor 3.2 é 2017. É isso, né, moçada? Ô, Flashneg, a Triton 3.2 é 2017, o último ano? Aí 2018 vem a 2.4, né? É isso aí, moçada. 16, 17, por aí. Então, Benício, você está comprando uma boa caminhonete, sim.
15, 16, 17 é bons anos para comprar de Triton, beleza? 3.2. Carlos Santos, parabéns. Fazer uma visita na sua oficina já faz parte da lista das minhas viagens. Poxa, seja bem-vindo, Carlos. Um dia eu vou aparecer aí e quem sabe fazer uma revisão do meu carro. Um abraço. Carlão, seja muito bem-vindo, cara. Será de muita satisfação para nós receber você, seu veículo, sua família aqui e tomar aquele café. Como disse o Frederico, é uma das coisas boas da oficina, também é o café. Tudo bom ainda o café, né, Fred? Cedric Soares, o Mitsubicheiro do canal. Ô, Cedric, você é Mitsubicheiro ou você é Tritonzeiro? Ou Pajezeiro? O que, que você é? E lá vamos nós. Mais uma semana de lutas e vitórias. Netão, o Natal ganhará mais duas inscritas. São elas, minha filha Débora, Débora Luiz, e minha rádio patroa Jaqueline. Opa, sejam muito bem-vindas as princesas aí, as rádio patroas do Cedric, as meninas da vida dele. Muito bem-vindas, beleza, meninas? Tamo junto. Dário José dos Reis. Netão, o marcador de combustível da minha SW4 não está marcando certo. Enche o tanque e o ponteiro só vai até a metade do marcador. O que pode estar acontecendo? Dá uma dica aí, um alô aqui para Minas Gerais, abraço. Dário, a SW4 tem essa febrezinha, tá? Geralmente, 80% dos casos, é a boia do tanque. Em alguns casos mais agudos, seria o painel. Portanto, como a boia do tanque original na Toyota não chega a R$300, eu mandaria você trocar essa boia para testar, beleza? E conforme for, você manda olhar o painel. Vê se alguém arruma esse painel. Eu ouvi falar que tem pessoas que consertam esse painel, esse ponteiro. Então, se você vê realmente esse marcador de combustível da SW4, dá esse estelzinho, beleza? Boia, se boia tiver boa, é painel. You are fake news. Dimas Godoy! Eu ia falar galináceo do canal, não, né? Ofende, né? O Dimas, nosso, o acervo cultural, o patrimônio cultural do BDA, ele já faz parte do patrimônio do BDA. Ele falou assim: 300 mil quilômetros já corri do chinelo da minha mãe. Esse é o Dimas, moçada. Já correu 300 mil quilômetros da mãe dele. É que ele tá tirando com a Garbosa, moçada, que tava em revisão de 300 mil. E ele nunca viu uma Triton com 300 mil. Hello, darkness, my old friend. Eduardo Monteiro. Netão, qual a sua opinião sobre o motor MWM Sprinter? Eduardo, bom motor, cara. Bom motor. Belíssimo motor, eu diria. Bom motor. Bom, bom. Se você tiver querendo comprar um, possa comprar. É que ele saiu de linha por causa das emissões, né? E muito motor, moçada, muito motor bom. Ele teve que sair de linha porque ele não se adequou às partes de emissões. É muita tecnologia, muito downsize, muita diminuição de tamanho de motor, muito acessório para aumentar potência, turbo, compressores, enfim. Aí alguns motores chegam no ponto que não dá mais para atualizar. Aí precisa trocar mesmo. Mas se não, podia estar em linha até hoje. Mas é um bom motor. Faça manutenção, faça já peça, peças originais à disposição. Vasto conhecimento de muitas retíficas, enfim, um bom motor. Ézio Emerenciano. Netão, quando fala em troca de óleo do câmbio, é só trocar ou é necessário abrir o mesmo? Ézio, troca de óleo de câmbio, tanto manual quanto automático, é só trocar, a não ser que o câmbio esteja com problema. No caso do câmbio automático, é necessário trocar o filtro, os ímãs e fazer aquele protocolo AIS que vocês devem ter visto no nosso canal. No caso do câmbio manual, é só tirar em cima e colocar em... É só tirar o bujão de baixo e colocar o de cima e colocar o óleo novo. Só isso, não precisa mais que isso. A não ser, é claro, como eu mostrei em alguns câmbios manual aí, moçada, aquela sujeira, aquele verniz que se produz e cola e gruda nas paredes do câmbio, entendeu? Aí isso só tira desmontando o câmbio. Como vocês viram até no vídeo da Garbosa, do câmbio da Garbosa. Você assistiu o vídeo do câmbio da Garbosa? Esse vídeo aqui, ó. Então, você vê aquela sujeira ali? Aquela sujeira que está nas peças, só tira desmontando, lavando tudo e montando. Agora o câmbio da Garbosa vai durar aí muito tempo agora, moçada. Bicho, tô até imaginando. Vou botar o óleo Repsol, GL4 no câmbio. Vai ser o 75W90 GL4 no câmbio e o 75W90 GL5 nos diferenciais, beleza? Mas não necessariamente precisa abrir. Mas quiser limpar por dentro do câmbio manual, ok, desmonta e faz. Num câmbio automático, não. Só se tirando ali, trocando o filtro e os ímãs, já tá de bom tamanho.
Hélio Filho, infelizmente não pude assistir a live ao vivo, mas fiz isso no dia seguinte, peguei todas as dicas do Netão, anotei tudo no meu caderno, ele só manda dicas valiosas. Beleza, Hélio, cara, valeu, moçada. É a dica, a 20ª live, inclusive, que a 20ª live, como comprar caminhonete à distância, dicas para uma compra segura. E ali, moçada, como nosso inscrito sofreu esse golpe, eu estou tentando ajudar ele e coloquei para vocês ali o como eu compro carro à distância. Que eu acho legal, eu gosto muito, moçada, de fazer isso. Sair de avião ou de ônibus e buscar o carro e voltar com o carro, entendeu? A história da Garbosa. Vocês já assistiram a história da Garbosa? Quem não assistiu, clica esse vídeo aqui, ó. É a história da Garbosa. Sensacional, a maior aventura da minha vida junto com a minha família, marcou nossas vidas. Então eu gosto disso, mas tem que ter segurança, moçada. A gente não pode transformar sonho em pesadelo, né? Então nós temos que nos cercar de todas as os elementos de segurança possíveis, beleza? Igor Coelho de Souza. Netão, tem alguma dica para o meu problema? A mangueira do filtro de ar para o motor da minha W498 3.0 rachou e eu fiz uma gambiarra com um cano de PVC por dentro e duas braçadeiras. Não encontrei em nenhum lugar essa mangueira. Na autorizada não tem mais para pedido. Estou pensando em fabricar uma com um cano de ferro e mangueira de borracha dos dois lados, porque são de bitolas diferentes. Sabe se tem alguma outra mangueira que seja compatível? Igor, cara, eu desconheço. Talvez possa existir alguma coisa. Vai na concessionária, pede a parte number original, o número da peça. Pega esse número da peça e bate ele no eBay. Vai ter fora do Brasil para vender essa mangueira. Aí você vê o preço do dólar e do frete, se compensa mandar vir. Entendeu? Se não, procura na sua cidade aí. Sempre tem alguma caminhonete dessa no desmanche, que está encostada, que está com o documento atrasado, que deu perca total, e essa mangueira pode estar boa. Então você vai lá, procura e acha. Tranquilo? Sempre tem. Então, é o que eu te falo isso aí. Não faz em casa não, acho que não vai ficar legal. Tenta procurar ela, usada, boa, ou compra fora do Brasil pelo número da peça. Igor Coelho. Moçada, outra do Igor Coelho, que ele perguntou numa live, olha só que interessante. Ele falou assim: boa noite, Netão. Ontem lhe perguntei se tinha uma dica para o tremelique do meu carro. Descobri. Havia trocado o filtro de combustível no dia anterior, e ele estava com algum problema, troquei novamente e resolveu. Olha que interessante, moçada, e ontem na live eu ia perguntar mesmo, quando que começou? Veio essa pergunta na mente e acabei não fazendo. Eu ia perguntar quando que começou esse tremelique. Aí ele já descobriu que foi no filtro. Então, moçada, quando seu carro apresentar algum comportamento estranho, perceba se foi depois de algum tipo de serviço, que pode, é quase certeza que estará relacionado a este serviço que foi feito, combinado? Que foi o caso aqui do Igor Coelho. José Batista. Olá, Netão, boa tarde, sou de Bauru, interior de São Paulo. Estou pesquisando uma W4 quadradinha turbo diesel. Você poderia me responder qual a última que saiu com bomba injetora e se tem ela na visão 4x2? É para uso do dia a dia, ando uma média de 5 mil quilômetros por ano. Qual você recomendaria, 2.8 ou 3.0? Sou leigo no negócio, obrigado. Fala, José Batista. Toda essa W4 a diesel é 4x4, tá? 4x2 só tem a gasolina ou flex. E tem gasolina e flex 4x4 também. Embora 4x2, só gasolina ou flex dessa geração mais nova. Esses anos que você está procurando, não tem essa W4 4x2. Não existe, não existe. Não veio para o Brasil. Até 2002, 2003, não veio para o Brasil essa W4 4x2. Só 4x4. Aqui onde eu aconselho a comprar é até o ano 2000. Certo? Que é a bomba mecânica ainda. De 2000 para trás, qualquer um é boa. A 2.8, ela foi até 95 e ela não tem turbina. É o motor 3L, excelente motor, embora de desempenho fraco. E a 96 diante, a 3.0 turbo, excelente motor turbinado, tem problema de radiador. Então, você comprando de 2000 para trás, turbinada, são só as 3.0, de 96 a 2000, e as 2.8 de 92 a 95, sem turbina. Qualquer ano, desde que ela esteja boa, é uma baita de uma caminhonete. Qualquer ano, pode comprar que é muito boa a caminhonete, beleza? José Galego. Agora a Hilux 2021 tem os modelos Standard, SR, SRV, SRX e Garbosa. Parabéns pelo Hilux 2021, Garbosa. É que eu tô dando a geral na Garbosa, moçada. E o José Galego falou assim, agora tem a 2021 modelo Garbosa agora. É, ué, porque do jeito que tá ficando aí, é 2021. É mesmo, né, moçada? Vou mandar colocar documento.
Ano 2000, modelo 2021, porque tá dando a geral. Falar nisso, falando em Garbosa. Então, Garbosa. Vocês assistiram o filme de ontem? O clipe de ontem? O que, que vocês acharam, moçada? Comenta pra mim aí, me conta aí, moçada. O que, que vocês acharam dessa prévia da Garbosa aí? Vocês estão gostando? Tá ficando nível padrão Águia esse serviço? Ficou top. Me conta aí, moçada, o que, que vocês sentiram? Qual foi a sensação de ver essa prévia da montagem da Garbosa aí? Esse serviço que a gente tá fazendo. Vocês estão gostando? Fala pra mim, eu quero saber, moçada. E você, José Galego, assistiu o clipe de ontem? Me conta, cara. Leandrão Oliveira. Fala, Netão. Sobre encaixar os pontos da caminhonete, tem como fazer um serviço desse em casa? Pergunto porque no vídeo do review da Hilux modelo Garboso, você abordou as instruções do manual e lá disse que para regiões alagadas o correto é realizar todo dia. Outra coisa, existe alguma engraxadeira de menor porte para se possuir em casa mesmo? Um abraço de Tapipoca no Ceará. Tô agarrado, maratonando no canal e ainda na busca da minha modelo Garboso. Boa, Leandrão. Leandrão, tem sim, cara. Tem uma engraxadeirinha desse tamanho assim, cara. Ela dá uns 40 centímetros, umas 3 polegadas de diâmetro e você bomba ela assim, ó, que nem uma bomba de baigão. E ela tem um biquinho de engraxar. Aí você coloca ela, acho que umas 500 gramas dentro. Você desrosqueia ela. Com a própria alavanca de bombar, você enfia dentro da graxa, puxa para trás. A graxa entra para dentro, você rosqueia novamente. Dá umas bombadas para sangrar. Aí com a mão você faz isso em casa. Beleza? Aí você compra uma lata de graxa azul e deixa nos trinques. Beleza? Dá para fazer assim. Quem tem fazenda, juramente que vai dar em alagado, já tem engraxadeira até pneumática, mas se no seu caso for andar, dá para comprar uma manual e não deve ser mais do que 200, 100 por aí, beleza, Leandrão? Mas dá para fazer. Mauro Franco, Netão, e ainda tem gente que sugere que você faça trilha com ela. Eu colocaria na garagem e somente sairia depois de consultado as condições de tempo, se tem chuva, vento forte, sol muito forte, etc. Tem isso? Então não sai da garagem. Vou mostrar do Mauro Franco falando aí. Da Garbosa. Mauro Franco, assistiu o clipe de ontem? Aquele clipe tão Garbosa? Você assistiu? Mauro Franco, eu quero que você faça um comentário nível Mauro Franco de qualidade das sensações que você teve ontem ao assistir o clipe tão Garbosa. Me fala, cara. O que você sentiu? Descreva com aquelas palavras que você consegue o resultado, qual será a perspectiva de resultado possível da Garbosa. Me fala aí. Ni Gonçalves, mais uma das meninas do BDA, moçada. Aqui é canal de caminhonete, não tem marmanjo não. Tem as princesas também. Netão, me tira uma dúvida. Como se chama essa travessa de ferro, acho eu, para proteger o eixo cardan? A princesa tem também, mas adiante quero pôr novo e não sei como se chama. Netão, obrigado por teus vídeos, estou aprendendo muito com eles. Super abraço. Ni Gonçalves, eu acho que você fala de uma cinta, uma chapa de ferro, quase igual. É a cinta do cardan. É uma cinta, você falou chapa, é cinta do cardan. Pode pedir pela cinta, se for o que eu tô pensando. Num próximo vídeo que eu vou fazer, eu lembro e pergunto pra você no vídeo. Nem esse aqui que você tá falando. Pelo que eu entendi, é a cinta do cardan. Se você quiser trocar, você pede pela cinta do cardan. Ou, vai na oficina da sua cidade aí, manda o mecânico olhar, fala: essa peça tá boa? Pergunta o nome e pede um orçamento, combinado? E se for a cinta do cardan, só vai ter na concessionária. Certeza, só vai vender em concessionária isso aí. Ronaldo Neuburg, boa noite, Netão. O que você acha das caminhonetes flex? Dá um salve aqui para Curitiba. Oh, Curitiba! República de Curitiba. Ronaldo, excelente, cara. Eu falo isso por ser ex-proprietário de um Hilux Flex. Então eu conheço por ser proprietário e ter andado com ela 40 mil quilômetros. Interrompemos nossa programação normal para informar que amanhã, domingo, 9 horas da manhã, domingo, dia 29/11, teremos um vídeo sensacional. O último vídeo da revitalização da Hilux modelo Garboso. Não perca! Hilux modelo Garboso 2001, revitalização. Veja como ficou o serviço e procure os vídeos dessa caminhonete pela lupa dentro do canal. Escreva Hilux revitalização e você vai ver mais vídeos dela. Combinado? Sensacional! Amanhã, 9 horas da manhã, mais um modelo Garboso, vídeo de final da revitalização.
sem fazer nada, só troca de óleo, obviamente. Então, qual que é o único porém de qualquer caminhonete flex? O consumo de combustível. Qualquer pessoa que falar para você que tudo bem, ele quer te vender a caminhonete, entendeu? Não está conseguindo abastecer. A realidade é uma só, Ronaldo. Tem um consumo preocupante, eu diria. Eu classificaria como preocupante. É 5,5 com álcool, entendeu? 6,5, 7 com gasolina. É isso aí. Aí, qual que é o grande problema da caminhonete flex? É a autonomia para fazer viagens longas. Que nem eu pretendo. Não agora, né, moça? Desse ano agora, tudo isso que está acontecendo no mundo aí, não vai dar para a gente fazer uma viagem. Mas eu quero, se Deus quiser, janeiro de 2022, aí eu quero ter lá, tô com a minha BMW 4, 2015, cinza. Interior preto com detalhe cinza madeirado ou madeira acinzentada. E eu quero montar a caminhonete aqui e quero partir pro abraço aí, correr pro abraço aí. Vou por causa de vocês. Tem mais essa. Vocês aí que ficam me chamando, vocês se preparam que eu vou, hein? Sabe aquela pessoa chata que você fala assim, passa lá em casa, mas você fala só por consideração? Aí o cara vai mesmo? Pois é, eu vou mesmo. Uma hora que eu vou sair pro rumo do Brasil afora, e prepara, eu vou ter uns caras pra me visitar aí, hein? Eu tô avisando que eu vou, hein? E vai eu, a mulher e as crianças, hein? Ha! Já pensou? Ei, rapaz, olha, cuidado, hein? E pra encerrarmos, moçada, o sessão Pergunte ao Mecânico Netão de hoje, pergunta do Torres. Netão, primeiro, parabéns pela excelência do trabalho de vocês todos do BDA 4x4. Vê se você consegue me ajudar com uma questão. Meu colega tem uma Toyota Hilux 2015 e ela está dando uns estalos na hora de manobrar. Percebi que às vezes acontece quando está manobrando. Ele me falou que às vezes o barulho passa e depois volta. E até hoje não consegui descobrir o que é. Você tem uma ideia para nos dar? Obrigado, forte abraço. Torres, cara, sem ouvir o barulho, não sei, pode falar, mas eu tenho quase certeza que é os parafusos de cambagem. A bandeja superior tem 4 buchas, 2 buchas em cada lado. Tem os parafusos de cambagem, que regula a cambagem ali. Aí um alinhador alinha e não aperta com aperto torque águia. Aí fica frouxinho, ele estala. Quando manobra, tan, que o parafuso ele movimenta ali e dá um estalo. Tan, tan. Então eu diria, confere os parafusos de cambagem. Se eles estiverem apertados, aí você dá uma olhada na bucha inferior do amortecedor. Se ela não está pegando por cima da bandeja, certo? Por fim, você dá uma olhada na bucha da bandeja superior. Mas eu tenho quase certeza que está na suspensão de Hilux, moçada, é parafuso da cambagem. Beleza, Torres? Então, moçada, mais uma sessão pergunta. Pergunte ao mecânico, Netão, né? Se encerrando. Ah! Para nossa tristeza! Gostaram desse meme aí que eu fiz? Pois é, moçada. Eu fiz aquele meme do ninja. Quem lembra do meme do ninja? Quem não lembra, olha o meme do ninja aí. Pois é, aí eu fiz esse, moçada. Para nossa tristeza, sabe, passado o vídeo da Silverado, né? Ninguém falou nada, mas ninguém riu, ninguém comentou. Falei até na live. Sabe quando você tá assim, animado, pensando assim, fazendo um arroz, assim, ó. Você tá fazendo um arroz, animado, um arroz carreteiro ali, todo animadão, ouvindo um sertanejo ali, raiz, tá? Modão. E aí o gás acaba? Pois é. Sabe quando você pega um ônibus errado e só tem R$5 no bolso? Pois é. Aquela sensação ali. Sabe aquela sensação? Falei, poxa, ninguém falou nada do Para Nossa Tristeza. Bom, vou colocar de novo. Se ninguém falar nada, eu não coloco mais também. Ah, brincadeira vocês, hein? Moçada, então é isso aí. Como sempre, estamos aqui, agarrados na orelha. Moçada, vou fazer um comentário para vocês. Vocês acreditam que uma caminhonete agora, que agora, fazendo avaliação de compra, o Diogo Michelet estava aqui com... É o quê? Não posso falar o nome. Com o laudo cautelar de uma empresa aí, da empresa que eu não posso falar, o laudo cautelar de uma empresa, todo bonitinho o laudo. Ah, não tem isso, aqui não tem batida, tudo certinho, o cara trouxe aqui. Carro batido, rapaz. Carro batido, mal feito ainda. Mal feito, sim. Carro bom, mas essa batida tinha esse defeito da batida. E o laudo não falou que tinha batida. Impressionante, moçada. Ó, eu tenho certeza que tem muitos garageiros, vendedores de carro que assistem meu canal. Tenho certeza.
Olha, eu conclamo vocês todos a serem diferentes. Façam a diferença no mercado de vocês. Façam diferente. Já assistiu aquele filme A Virada? Aquele filme que o cara, um filme cristão, que tem um vendedor de carro, que se decide a ser honesto? Já assistiu esse filme, esse vídeo, esse filme? Se não assistiu, assista. Olha a capa dele aí, ó. Esse filme aí, tá vendo? Assista esse filme e se decida a ser um homem melhor. Se decida a ser a luz do fim do túnel. Sabe por que eu digo isso, senhores garagistas? Com muito respeito, com muito temor e tremor ao falar isso. Eu, nos meus 18 anos mexendo com oficina e 30 anos mais mexendo com carro, nunca vi um vendedor de carro. Eu ia falar picareta, tá? Eu nunca vi vendedor de carro honesto. 100% honesto, nunca vi. Nunca vi. Impressionante. É tudo na base do retoque, da malandragem, da maquiagem. Por favor, muda esse cenário. Se o carro é bom mesmo, e se o carro é de fato bom, não tem nada de errado mecanicamente no carro, aí é acima do preço. É 20 mil acima do que vale. Por que tem que ser assim, gente? Entendeu? Eu não estou dizendo que não existe. Por exemplo, o Dimas Godoy não toma banho. Eu posso dizer isso? Ué, o Dimas Godoy, eu nunca vi ele tomar banho, então eu posso dizer que ele não toma banho? Não, ele toma banho, mas eu nunca vi. Mesma coisa é vendedor de carro. Eu tenho certeza que tem vendedor de carro honesto, que cobra mais pelo serviço que presta de achar um carro para a pessoa do que na venda em si, mas eu não conheço. Eu tenho certeza que existe, eu tenho certeza. Inclusive agora já tem os caçadores de carro, não é isso? Que ganham para buscar carros para as pessoas. Que seja assim. Ah, Neto, eu tenho uma loja de comprar e vender carro. Você é honesto? Parabéns. Eu queria te conhecer. Eu não estou dizendo que não existe. Eu estou falando que os que eu conheço, infelizmente, são meio honestos. Sempre deixam a desejar. Sempre deixam a desejar. Eu conheço um caso aqui, de uma garagem, que vendeu para o compadre. O dono da garagem vendeu para o próprio compadre dele, uma... Não vou falar o carro, senão vai dar B.O., né? Um carro da Chevrolet. Aí o dono foi lá na Chevrolet, acendeu a luz da injeção. Não, do ABS, do ABS. Foi lá na Chevrolet apagar a luz do ABS. O carro era um ano de uso. Chegou lá e falou, não, esse carro aqui tem B.O. na fábrica. Olha aqui, ó. Esse carro aqui tá sinistrado. Resumindo, cortaram o carro no meio, me deram dois carros e venderam pra ele. O carro bateu a traseira, arrumaram outro carro que bateu a dianteira e me deram o cara me emendado no meio, com um ano de uso. E o cara, o dono da garagem fez isso pro próprio compadre. Imagina se fosse compadre. Então, moçada, sejamos a mudança que nós queremos ver no mundo. Vamos parar de criticar os outros e vamos começar nós mesmos, sermos as pessoas honestas, os corretos. Vamos ter valores inegociáveis, moçada. Porque é muito fácil ter valor até a hora que você tem que bancar esse valor. Entendeu? A pessoa é honesta até a hora que ela tem que bancar a honestidade dela. Na hora de bancar a honestidade, ela meio que esquece que é honesta. Porque aquele valor verdadeiro que está dentro de você, você banca ele. Até você não bancar um valor, ele não é valor para você. Ele é só uma coisa legal que você acha. Beleza? Então tenhamos valores elevados. Valores de... E vamos sempre, como eu disse para o Marcelo Félix. Teve prejuízo financeiro? Teve. Mas vamos colocar o prejuízo financeiro no seu devido lugar, porque ele é um impostor. Porque dinheiro a gente trabalha e ganha mais. Dinheiro tem que ser uma coisa de segundo, terceiro lugar na nossa vida. Primeira coisa na nossa vida, fé em Deus. Segundo, família. Terceiro, trabalho. Beleza? Nesta ordem. Necessariamente nessa ordem. Tranquilo? Ou seja, você nunca pode deixar sua família em segundo plano em detrimento ao trabalho. O trabalho que espere. Combinado? Então, moçada, é isso aí. Mais um final de semana chegando. Amanhã, não perca, amanhã um vídeo sensacional com o vídeo final da revitalização daquela Hilux modelo Garboso, que inclusive eu fiz o vídeo review com ela, e amanhã o vídeo do serviço final, como é que ficou, vocês vão aí embaixo, beleza? Amanhã de manhã, não se esqueçam, 9 horas de Brasília, vídeo sensacional com o final da revitalização da Hilux Garboso, modelo Garboso 2001, a última modelo Garboso, beleza, moçada? Então é isso aí. E para encerrarmos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A, vai o vídeo classe A das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal. O canal de caminhonetes tá mais de 15 mil inscritos. Cada vez que passa, vai entrando mais gente, mais inscritos. Está bombando, então não esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. Beijo! O coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito com você.
respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço! Moçada, eu gravei sem microfone, porque aquele microfone, além de ser com fio, estava atrapalhando e estava dando muito ruído. Tava muito ruim, tive que fazer várias vezes algumas tomadas aqui, porque ele não gravava o som. Vou ter que comprar um microfone sem fio, moçada, beleza? É isso aí. Aqui. Tá bom. Acho que tem que puxar um pouquinho pra cá, ó. Assim. Ô, Muso, não acelera não, hein, Muso. Tem que ficar menos aqui, ó. Olha aí. Põe o microfone? Não vou pôr hoje, vou gravar sem microfone pra ficar bom. Ah. Aquele microfone tá ficando meio bechauses. Então tem que comprar o microfone. Comprar, exatamente o que eu falei. Você não foi lá e não viu o preço, Nilde? Brincadeira, hein, Nilde? Amanhã eu vou. Brincadeira, hein, Nilde? Tinha que trocar um cabo por causa do. É, foi trocado o cabo mesmo, ele falou. O segundo tava errado. No ponto. O Zeba trocou. Do segundo 2 tava no 3. Ele falou que trocou os cabos. Aí eu pesquisei se os cabos foram dar uma errada. Muito bem, Muso. Muito bem. Ó, moçada do Muso. Trocando com o pessoal do Saveira aí, descobriu que tá fora do ponto o cabo. Esse Muso, moçada. Parece aqui, Muso, dá uma cabecinha bem aqui assim, vem aqui, Muso. Você vem aqui assim, vê se vê aí. Ele aí, moçada. Bésame, bésame mucho. Vídeo flashback! Olha aqui primeiro, cadê os diretores olhando aqui? Diretores! Vamos começar, fica olhando isso aí. Vai lá. Tá gravando? Tá. 3, 2, 1, vídeo! Chinês!